Adriano, boa tarde. Boa tarde, Chico. Você é a segunda pessoa que eu vejo encher parede de pau a pique sozinho. É. Sabe quem é o outro? Não. Eu. Então, dois. Ainda bem que você tá aqui, meu. É, tô aqui para dizer que é possível. Ah, legal. Fico encontrei mais tranquilo. Um outro doido igual eu. O Adriano é o dentista que largou a profissão e veio viver o sonho aqui, né? É na roça. Santa Branca. E está construindo a sua casa própria. Com, mais que isso, com as suas próprias mãos, né? É. Aqui tem pouca ajuda de outras pessoas, né, Adriano? É, teve ajuda do Orlando e da turma dele no começo para levantar as colunas, né? Que não é leve, né? Não é leve. E as colunas, as do meio, inicialmente tinham 6 metros de altura. Acabou abaixando um pouquinho. Daí nós abaixamos um pouco porque não ia ser telhado verde aqui em cima, né? Uhum. Mas aí acabamos que, pô, como eu ia estar sozinho para fazer o telhado, nós achamos que era muito alto. Tá bom. Daí ele falou, não, abaixa, se faz um telhado verde aí também, vai ser na casa toda, faz aí também. Mas ficou uma altura bacana, né, cara? Ficou bem legal. Tá quanto? 3,5 metros vai dar, mais ou menos? Não, dá mais. Assim, não, na parte da sala aqui, por exemplo... É, então, se não me engano, tem 4,5 metros. Não, se não me engano, eu não lembro agora, Chico. Porque... Ah, é, não, ali na cumieira tem 4,5, é verdade. Na cumieira tem 4,5. Tá certo, é isso mesmo. Bom, essa casa é cheia de peculiaridades, né? Uma delas é o telhado, que eu também nunca vi ninguém fazer um telhado assim. Nunca viu? Não. Eu também não. Não. Eu nunca tinha visto. Sabia da existência, mas... É, como que é esse contraplacado aí de... Como que é isso aí? MDF? OSB. OSB. Isso aí é OSB, é uma placa de lasquinhas de madeira, né? Isso, e que você colocou uma lona... Coloquei uma lona por cima. E a especificação dessa lona, você sabe, não? Você lembra? Essa é uma lona para lago, é uma lona de... Açude, né, que sabe? É, para açude, mas é uma das mais finas, não é a lona que eu gostaria de pôr. Eu queria pôr uma geomanta. Porque isso é contenção de despesas? Contenção, sim. Ah, não, a geomanta ia custar mais do que o telhado todo. Caramba! É. Essa manta já não foi barata. Mas então, entre o USB e essa manta, tem alguma coisa ou é... Tem direto? Papelão. Papelão para amortecer um pouquinho, mas... né? É, mas eu também não consegui uma quantidade de papelão que fosse a ideal. Mas a questão é a seguinte, aí é uma tragédia anunciada. Eu sei que essa lona, em algum momento... Tem vida útil. Tem vida útil. Daí o que eu vou fazer? Quando chegar a hora de eu... De estar com a carteira mais recheada. Exatamente. Daí eu vou ver uma geomanta na próxima... Quando tiver que fazer a troca. Legal. Se der, eu ponho uma geomanta. Se não der... Eu vou tocando o barco, cara. Não é difícil de lidar, porque é só tirar palha. Então, é palha, você não vai botar nada de terra. A palha não, vai formando é só palha, substrato ali. Só. Não, na realidade, pelo que eu sei, você quando vai fazer o telhado verde plantar as coisas, você pega pega a terra do vaso, tira aquele torrão, faz um buraco na palha e enfia. Então tem a terra do vaso. Tem a terra do vaso, né? E daí a planta vai enraizar. Tá. Pelo substrato formado pela palha, né? É, pelo tempo que você está demorando para construir essa casa, já vai formar um substratozinho bom ali. Já está formando. Já tem planta nascendo ali em cima, né? É, tem picão, né? Tem mais coisa ali, eu vi. É. Na hora que eu filmei lá. Então, aí depois a planta que você vai colocar ali tem que ser uma planta leve, não exigente. Exatamente, de água, né? Com raiz fina, não pode ter raiz pivotante. Você já sabe qual é a planta? Olha, Boldinho. Eu já andei pesquisando, eu me interessei bastante pela trapoeraba. Eu ia falar a próxima, trapoeraba. Mesmo porque trapoeraba não falta, né? Tem aí de monte. Tem muita. E ela cai, né? É, e dá uma florzinha azulzinha bonitinha. Sim. E tem uma trapoeraba roxa, né? Tem, colorido, tem várias cores. Então, de repente essa é a planta eleita aí, vamos ver. Que legal, cara. Ó, parabéns pela sua coragem, viu? De arriscar a sua primeira casa, né? Pois é. Importante isso. Ô, coragem, ô. Já tá fazendo. Disse que o corajoso é um cara desavisado, né? Outra coisa, né? Você tá usando essa peça de... Como é que chama essa peça? Encantelador. Né? Encantelador para amassar o barro. Isso também é a primeira vez. Eu já vi o pessoal amassar na betoneira. Mas nesse encantelador... Onde você teve essa ideia, cara? Eu vi esses programas que tem na National Geographic. Tem um velhinho muito louco que mora no Alasca. Sei. É bem bicho do mato mesmo. O cara só anda descalço, tal, cabeludo, barbudo. Ele faz casa de Kobe.
Você está querendo chegar igual ele? Não, não. Não, não é não, seu propósito não, de não, vida? Não, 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 não. Não quero, não quero ser tão louco assim. Mas, tá, mas para muita gente você já está perto disso. Estou bem encaminhado, né? Para quem mora na cidade, pega, vai para o escritório todo dia. Ah, eu tenho certeza que tem um monte de gente que fala, puta, o cara não, não pensa, né? Não, pra, não regula bem, né? É. Não, mas gente, eu vi essa casa sair do zero aqui, já está bem avançada para ser uma pessoa que está fazendo sozinha. E o capricho que ele tem, bicho, ó, eu só tenho que dar os parabéns, viu? Obrigado. Bom, então, aí você viu o cara fazendo. É, e ele tinha um... Não, na National Geographic, num desses canais, eu não lembro qual vai ser exatamente, mas um desses que faz... Foi por acaso que você viu? Você tava procurando? Não, eu costumava ver. Agora eu não vejo mais nada, só vejo barro. Só vi barro. Então... Você sonha com barro. Sonho com barro. Daí ele estava num momento apertado lá, que ia começar a chover, e ele precisava terminar o cobre dele, e pisoteando ia demorar muito. Ele apareceu com um encantelador bem parecido com esse aí. É só que ele fez um buraco e atolou o trator dentro do buraco com o encantelador. Ah, então ficou parado ali. Ficou parado batendo e ia jogando terra e palha num lamaçal até formar o que ele queria, né? Certo, tá. Então eu falei, bom, vamos tentar... Sem fazer o buraco, qual que a gente tem? E deu certo. Para essa parte que é de preenchimento, eu acho que essa mistura tá bem legal. Para um acabamento mais fino, talvez. Eu acho eu vou ter que fazer uma mistura mais bem misturada. Mais homogênea. É, mais homogênea. Que daí vai ser no pisoteamento. Legal. Daí eu vou ver como vai ser. Legal. Você fez algum teste para fazer essa mistura ou não? Porque aí você é terra de barranco com capim, né? É. Não, eu peguei a receita que me disseram que era legal, fiz um pedaço aqui, esse primeiro pedaço aqui, e fiquei olhando, cara. Trincou, aí, tá bem mais seco que o resto, né? Tá. Mas, ó, são trincas rasas, não, não tem... Não, mas nenhum... é bom que trinque, sabe? É, sim. Porque daí, porque penetra, daí o reboco, penetra o reboco. É. Eu achei bem, bem satisfatório, então... Toquei então, o pau, certo, cara. Lá, a princípio teste. Deu pau, deu certo. Vamos ver se não acontece mais desgraça no futuro, né? É, mas espero vamos explicar para as pessoas. Mas, ó, tá bem firmão. Tá firme, ó. Né? Faz o quê? Um mês que você fez isso aí? Não, né? 4 dias. 4? É. Caramba, que rápido. Foi super bom. O ar tava seco, então, e tava quente, né? Tava, esses dias atrás fez bem bastante seco, calor, né? Então, vamos explicar. Essa terra tem que ser terra de subsolo. Não pode ser terra não com matéria orgânica, porque senão vai dar superfície. Certo. Porque senão ela embolora, né? Me parece. Sim. E eu acho que ela não vai dar liga também. Não vai ter tanta argila. Tem muita matéria orgânica, não, né? Não vai dar certo. É, eu não sei onde que vai influenciar, mas... Não vai dar essa liga. É, eu não tenho experiência pra... Ah, não. Já fiz. Não fica legal. Ela disfarela. Ah, tá bem. Então, agora, a primeira coisa que cheguei aqui, olhei, foi que o pau-a-pique tradicional, isso aqui, o bambu de dentro e de fora, eles são intercalados. Seria um aqui, né? Isso, outro aqui e outro aqui, E você já deu a explicação aí que você aprendeu com o Orlando, que você já sabia que ia fazer sozinho, então ele te deu a dica pra facilitar. Exato. Inclusive ele falou que se eu quisesse, você pode encher aqui com o que você bem entender. Sim, não precisa pode ser com terra. Pode ser torrão de terra, pode ser garrafa, pode ser pedra, pode ser o que você quiser. Legal. E depois... Legal essa dica, O importante é ter a terra amarrando. Exato. Tudo, né? Depois de preenchido, você vai... Inclusive, nós tínhamos feito um pedaço ali como teste. E era com torrão de terra e já o reboque fechando. E ficou bem legal. Eu acabei quebrando porque a parede onde a gente fez o teste é uma parede que não vai existir. Na realidade, vai ser uma porta, né? Você fez o teste com o Orlando. É, com o Orlando. Ah, que legal. A última vez que ele veio. É, porque aí ia economizar bastante do seu tempo, né? De terra também, né? Mas você... Ah, então, eu já perguntei várias vezes por que você faz do jeito mais demorado. Aí você deu a resposta que é a única que eu aceitei. Que tá bem legal fazer. Que você tá curtindo, sim, né, cara? Você tá curtindo, tendo prazer. Tá ficando legal. Eu sei que quando estiver pronto vai ser um negócio que vai estar... Eu vou saber o que tem embaixo. Então, sei lá, eu acho repente... que é importante, cara, porque assim as pessoas, eu quero ver essa casa pronta logo. Não, você não já tá logo, curtindo o caminho, o processo. Eu passei dessa fase, eu quero ver essa casa pronta demorou logo. Quanto tempo? Que era para ser. Não, posso... Foi rápido. Porque ela fez um ano agora essa construção, no dia 24. Que eu tenho registro de fotos. 24 de março, né? As primeiras fotos foram da terraplanagem. Então ali eu considero como iniciada a obra. Uhum.
É, dia 24 de março terminou a terraplenagem e eu comecei a fazer os buracos, marcar o terreno tal, para fazer as sapatas. E eu, na minha inocência, achava que até o fim do ano ela ia estar pronta. Uhum. Falei, ah, até o fim do ano eu termino essa. Imagina, chegou no fim do ano, chegou lá para outubro, novembro, eu, putz. É, mas também acho sozinho, que não vai, né, dar, cara? Né? Olha o tamanho dessa casa, quanto tem isso aqui? 80 metros quadrados? Não, não chega em 80, tem 70 e alguma coisa. Tá, mas é enorme, né? E ainda tem os outros esticadinhos, os puxadinhos que ainda não foram feitos, né? Eu tenho ideia de fazer mais um telhado aqui nessa lateral. É? É, e mais um telhado naquela lateral como uma proteção maior aqui para as paredes. Uhum. E aí na frente vai rolar um ofurô, vai rolar um deck com ofurô. Ah, aqui? É, ah, para fora. É, para fora. Aberto. Aberto, que legal. É, e um banheiro fora depois para servir o mezanino, né? Quem dormir no mezanino vai ter que sair no frio e na chuva para fazer xixi. Você tá brincando? É não, sério? É sério. Você quer voltar no tempo antigo mesmo. Olha, ah, olha lá, você tá falando... O cara que vai ficar no mezanino não tem a menor moral com a turma, concorda? Tem duas suítes. Adriano, existe um negócio que é antigo, já que chama-se pinico. É, pode ser também, ué. Eu já usei muitas vezes. Não precisa fazer a pessoa sair lá pra fora. Eu prefiro sair do que fazer no pinico. É, mas... se bem que é uma experiência legal sair também lá pra fora, sentir o friozinho e tal. Quando eu morava na roça, o meu banheiro era um buraco, assim, embaixo de uma árvore, né? Que já servia de adubo já. Ah, tá certo. Era desse jeito, porque eu não queria perder nada, né? Bom, eu tô vendo aí que você tá enfiando com o dedo, né? Pra concavidade do bambu, aqui, né? Pra ele ficar bem aderido. Isso aí talvez seja precaução de principiante, né? É, mas a gente pode ler os comentários depois, alguém que talvez entenda, ele vai falar... Ah, não precisa, você tá louco, é isso aí... Como você assim, já falou, está curtindo. Tô aqui, cara, como não tem... O que eu preciso agora é barrear a parede. Ô Adriano, agora que eu tô vendo que você não amarrou com... Não, foi tudo com prego. Você fez um furo no prego? Cada prego no bambu tem um furo que foi feito. Eu vinha com a furadeira, papai, pregava. É, para você fazer sozinho até é mais fácil mesmo, né? É, muito mais fácil do que amarrando. De repente até mais rápido, viu, cara? Não sei, mas... Você vai cortar menos sua mão também, né? Porque... É, a coisa mais difícil que eu fiz aqui, cara, eu vou te falar, foi aquela valeta do esgoto. Ah, foi você que acabou? Foi. Aquela valeta, eu vou te dizer. Você fez na... Na mão. No enxadão. No enxadão, na cavadeira. Cara, mas com o trator aí não tinha jeito de fazer, não, né? Não, eu passei um sulcador, mas fica muito raso, né? Tá, mas então o comecinho foi, depois que eu me quebrei na... Aí você lembrou do sulcador. Daí eu falei, pô, vou tentar com o sulcador. Daí eu, da metade pra baixo, eu pus o sulcador. Só que não vai tão fundo. Não, não vai fundo. E ela é bem funda, ela chega aqui na minha barriga, né? Então, ali, essa valeta que você tá falando é a valeta que do vai... Do esgoto. Que você pretende fazer o circo da bananeira, o verme filtro. Isso. Ou aquela que você chamou... Aquela com três estágios, né? Que você chamou de séptica, né? É. Com bactéria, né? Uma poça que é administrada aí pelas bactérias. É. Elas que resolvem o problema que a gente cria. Com nossas aliadas, né? Sim. Sempre aliadas. Sempre. Que a gente fica matando com os produtos de limpeza. Com o desinfetante. É, aí danou-se, né? Nossa, a hora que eu falo para os... Tem uns clientes que vêm aí, uns hóspedes, totalmente urbanoides, né? Fala, ó, por favor, se você for limpar a privada, não usa desinfetante. Mas é só não deixar o desinfetante lá, ou você pede para eles nem trazerem, né? Não, nem... Eu tenho os produtos aí todos para limpeza, né? E eu falo, ó, não usa desinfetante na privada e explico por quê, que vai matar a bactéria, a fossa vai parar de funcionar e não tem mais sentido. É. Tem uns que, pô, limpa como? Limpa como, né? Detergente neutro, sabão de coco. Vinagre, bicarbonato... Não tem tempo, não vai ficar sujo, né, cara? Então, mas vamos falar, os hóspedes seus são de Airbnb, né? São de Airbnb. Você tem um Airbnb, a gente vai mostrar aqui depois a casa. Uhum. E aí você... E pra quantas pessoas que é essa casa de Airbnb? Cinco pessoas, sendo que um colchão é no chão. Desculpa, tá. Seis pessoas, sendo que um colchão é no chão. O sexto colchão é no chão. Eu fico com esse colchão. Tá, não problema. Beleza. Mas você não precisa. Eu gosto de dormir no chão. É, você falou mesmo. É. E, mas não precisa, quando você vier aqui, você não precisa vir para o Airbnb, né, Chico? Não, mas tô dizendo que se eu fosse alugar a casa, eu ia ficar com o colchão no chão. É.
Ainda mais se fosse no mezanino. Nem sei se lá tem mezanino lá. Não, lá não tem, lá não mas tem. Aqui, vai ter um colchão. Vai ser o quinto e o sexto hóspede vai ser no mezanino aqui. Legal. Vamos falar de uma... Você quer falar alguma coisa mais do Pau-a-Pique? Não, porque eu acho que... Não, acho que é uma coisa que não é impossível, né, cara? Sim. Uma outra coisa aqui que você está esperando ele ficar um pouco mais firme, daí você faz esses sulcos que é para agarrar ali, o reboco, né? Ali tem na mais. Parte de cima que foi o que eu fiz ontem. É. Então hoje, a hora que eu terminar aqui, eu já subo lá, risco. Isso aí é para agarrar o reboco. Para agarrar o reboco. Eu tava achando lindo, tudo liso, maravilhoso. Não, daí não, o Orlando não. Falou, não, ó, faz os riscos aí para poder agarrar melhor. E eu nem fazia isso ideia. É a função do rachado no Pau-a-Pique, sim, né? É. Por isso que é legal rachar também. Até tem um, acho que, eu não sei se tem umas pessoas que não colocam capim, ou não coloca muito, porque dificulta rachar o capim, né? Porque ele trabalha, né? É. E ele amarra, né? Ele amarra, e mas aí... eu acho que racha muito também, meu. A impressão que eu tenho é que se a rachadura for muito grande, você vai rebocar e vai aparecer e vai ter que rebocar de novo. Rebocar de novo, né? Acho que vai dar mais trabalho do que... Então você preferiu... É, mas aqui tá super bom, assim, de rachadura. Tá legal, né? Tá bem legal, é. Acho que é isso aí. E tá duro bem firme. E tá com as reentranças. Eu espero que dê certo, né? Então você já tem a fórmula do reboco também ou não? Tenho. Não, assim de cabeça eu não sei te dizer, mas é cal, areia. Cal, areia e esterco de vaca. E eu tava assistindo um vídeo seu com... E terra. Não. Você não vai usar terra? Eu acho que não. Não lembro. Não sei te dizer. Mas já fica pintado, cara. De repente tá você não precisa nem pintar. É verdade. Mas não como, não como componente da massa, eu acho, né? Não lembro. Não precisa. Você pode usar isso como sendo um reboco, você não precisa nem colocar tinta. Entendi. Você pode botar uma tinta depois com aquele baba de cupim, baba de cactos e tal. Mas isso aí já é o... Agora, você sabe que eu estava assistindo um vídeo seu com o Biscuit? É. E ele fala que ele usa cal virgem, que ele deixa fervendo o cal virgem. É mais adequado. É, porque daí é bactericida também, os bichos devem ser repelente de inseto. Daí eu preciso ir atrás para descobrir como é que faz. É, mas você é paciencioso, você vai fazer os testes, né? Vou aliás, fazer antes teste. De terminar de barrear aqui, eu acho que já fez teste, né? Vou ter que fazer, tudo bem. Meu. Já entendi. Não vou ter. Se não der vou... tempo, né? Vamos ver se vai dar tempo, né? Eu acho que vai. Eu acho que até. Acho que mais um mês e pouco de barro aqui. Com a ajuda das pessoas que estão vindo aí, vai vir os amigos, né? Os parentes. Eu acho que dá pra dar uma porque o Pau-a-Pique, o sentido dele é esse mesmo. Essa hora do barro é pra vir as pessoas aqui, né? É. Sim. Pra fazer mutirão, né? Fazer mutirão, porque sozinho, cara... As pessoas se decepcionam um pouco quando eu falo, não, eu não tô pisando o barro. Eles querem botar... Eles querem mas você pode deixar eles posso pisarem, deixar, né? Não tem problema, né? Não vai afetar. Aliás, acho que vai inclusive, dar uma liga. Inclusive esse aí, se quiser pisar, né? Não precisa nem começar do zero. Sim, pode pegar... pisa esse aí já. Pisa porque... esse, que já tá meio adiantado. Bem adiantado, né? Ô, Adriano... Da outro vídeo a gente falou, a gente vai botar o link para as pessoas assistirem, mas você não colocou nem a parede e nem o esteio, né? A coluna no chão, você fez... Não, tudo para cima do chão. Tudo para cima do a chão. A coluna está apoiada aqui no pilar aqui. Tem um ferro ali no centro? Tem um ferro no centro, né? Um ferro grosso. Uhum. E um furo, em cada coluna dessa tem um furo. Tá. Pra até essa altura aqui, assim, mais ou menos. Pra ele não movimentar, né? Tá certo. Quando eu fiz, teve cara que falou, imagina, isso aí não vai dar certo nunca. Porque, imagina, vai ventar, a casa vai balançar. Ah. E, pô, a casa tá super firme. E a hora que eu terminar de barrear, vai travar tudo. Mais né? ainda, Vai travar tudo. Mais ainda mesmo. Ah, aqui você colocou um barrote... grudado, grudado, pregado na coluna. Você pregou? Preguei com uns pregos bem grandes. Adriano, onde que você foi obter informação para você fazer a casa de Pau-a-Pique? Porque as pessoas contratam arquitetos, elas contratam mestres de obra. Fazer o quê? O projeto ou... Tudo. Por que você decidiu construir com Pau-a-Pique? Porque ia ser a construção mais barata, né, cara? Primeiro, não ia ter impacto nenhum, eu não ia ter que ficar comprando coisa fora. Aliás, aqui, a única coisa que veio de fora realmente foi o forro. O cimento e as pedras, né? E uma parte e a lona também, né? Ai? A lona também. A lona,
E mas eucalipto cruzeta, é daqui. O eucalipto eu cortei, eu tratei. Você tratou. É, nós tiramos aí do eucalipto que a gente tem. Eu e o Fião, né? Que é o fiel escudeiro. O Fião que estava operando o trator. É, o Fião. Fião. É, ele que estava operando o trator. Você tratou com boro e cobre, né? Que é o... Boro e cobre, é. São 850 gramas de cobre e 610 gramas de boro para cada 100 litros de água. Quando o eucalipto ainda não está seco, ele tem que... Não, tem 20... Você cortou, você descasca, você tem 24 horas para colocar pra emergir o pé dele, né? Tem que ser o sentido que pra, ele estava no chão. Para a seiva puxar. É, para a seiva puxar e puxa mesmo e trata mesmo. O eucalipto muda de cor rápido e você vê a diferença. E você se sente seguro que a madeira não vai apodrecer. É. E o bambu eu tratei também. E o bambu deu uma super diferença, cara. Você tratou dessa mesma maneira. Da mesma maneira. E tem, eu vou fazer uma cerca aí pra essa casa que eu alugo pro Airbnb. Uhum. Eu vou fazer uma cerca de bambu em volta dela e o bambu tá sendo tratado bambu lá agora. Cruzado assim? Não sei como vai ou ser. De pé. Eu acho que de pé. Se for cruzadinho, você gasta menos de repente? Será que não? Não sei, não faço ideia. É. É, eu sei que eu tenho que fazer a cerca e tem, vai ser de bambu agora. Isso você sabe. Mas que agora, isso é na como hora. Como eu né? vou fazer, meu velho? É que nem a casa. Um dia eu falei, eu vou fazer uma casa e vai ser de pau a pique. Agora, como eu vou fazer? Legal. Ih, tá chegando lá. Então, aí eu te perguntei, né? Você falou, vou fazer de pau a pique, que é mais barato. Como você chegou a essa conclusão? Você fez, botou na ponta do lápis? Ah, nem pus na ponta do lápis, né? Eu fui ver, assim, por cima eu fui ver preço de cimento, ferragem, mão de obra, porque daí eu não poderia fazer, eu não ia ficar me metendo, porque, tipo, você erra com o barro, cara, você vem, cavoca enquanto ele tá fresco e acabou. Cimento não, né? Você tem que quebrar, acabou, perdeu todo o material. Eu falei, então eu não vou nem me arriscar a gastar uma grana que tá curta e eu não sei o que vai dar. Então eu achei que era mais legal fazer com... Tá, mas onde você se informou na internet? Vídeos? A principal fonte de informação foi o Orlando. Ah, você encontrou o Orlando. É, eu encontrei o Orlando através do seu vídeo. Ah, foi através do vídeo. É. Meu. Porque a ideia inicial era fazer de taipa de pilão, que quando eu vi a taipa de pilão eu fiquei fascinado, né? Aquilo é apaixonante, apaixonante, né? É muito bonito. Fica cheio de matiz, assim, é muito bacana. Robusto, cheio de onda. Né? E é estrutural também. Falei, pô, só barro e pancada, então é isso aí, vai ser mais barato ainda. Daí quando o Orlando veio, ele falou que o projeto que eu queria fazer não dava pra fazer de taipa de pilão, porque ia ficar muito pesado. Então ele falou, faz de pau a pique que vai ser mais fácil pra você. Mais pra frente você faz uma taipa de pilão. Pra você fazer sozinho a taipa Exato. De pilão, você ia ter aqueles... Como que chama aquele negócio? Aquele pneumático. Compactador. Lá, né? E daí eu falei, ah, beleza, então vai ser pau a pique. Então a ideia original era a taipa de pilão. Depois passou... Daí passou pro Adobe. Pro Adobe. Daí eu fiz uns testes de tijolo aí. Achei muito chato fazer tijolo. Muito chato. Muito repetitivo. É, achei, pô, um trabalho chato demais. Eu falei, então Árido. Eu vou pro pau a pique. Pro pau a pique. E eu acertei, acho que acertei, porque pau a pique eu tô curtindo bastante, meu. Tá sendo bem gostoso fazer. Legal, mas então, quando o Orlando veio aqui pra te ajudar, foi que você percebeu que... É, daí eu sabia que eu queria fazer uma bioconstrução. E foi através das informações que eu obtive com ele que passou a ser pau a pique, não taipa de pilão, ou adobe, ou cobre. Achei bem... E outra, também eu vi no pau a pique a vantagem de ser uma coisa mais corriqueira, né? Então seria mais fácil achar... Os materiais. Não, e as pessoas que sabem a técnica, né? Mas o Orlando que te passou a técnica. É, mas aqui, se eu sair falar com o vizinho aqui que é da roça, ele tem alguma coisa, uma ideia. Né? É, exatamente. Tá. Então, tipo os barretes, chegou uma hora que eu vou pôr os barrotes, aliás. Eu vou pôr os barrotes. Puta, mas qual a grossura do barrote, né? Então, fui ver, aqui perto tem. É o que eu falo sempre, os pessoal da roça sabem. Eles sabem. Então, não faz o barrote muito grosso, faz mais fino e tal. Pra e assim foi, barro. E assim foi. Que legal. A parte elétrica, você teve alguma dificuldade? Todas. Todas? Mas por que você resolveu fazer embutido e não deixar pra fora, assim, com aqueles conduítes? Porque tinha essa opção também, né? Porque é mais caro, né? Você fazer o externo é mais caro a instalação. Só que a sua cabeça tem que quebrar mais quando é interno, né? Porque você tem que fazer agora, né? É, na realidade, o lance de quebrar a cabeça foi com...
interruptor paralelo, grossura sei. De o fio, esquema, né? A grossura do fio, então eu tive que pesquisar norma para ver, tipo, a quantidade de fios dentro do conduíte interfere, então se tiver muito fio você tem que engrossar o fio, se tiver menos fio você pode pôr um fio mais fino, tem uma série de contas que eu acabei fazendo e cheguei à conclusão, cara, disso que está aqui, né, da bitola do fio e tal. Então essa eu acho que foi a parte mais... Pior. Não foi a pior, mas talvez a mais... Desafiadora. E daí imaginar, né, você... Fica imaginando, não, aqui vai ter interruptor, aqui vai ter uma tomada. Mas no fim eu comprei as caixinhas, comprei o conduíte, falei, aqui vai ter uma caixinha e vamos pra lá. Você tem que se imaginar morando na casa. E daí, pra ver a necessidade, indo pra lá, eu falei, opa, acho que aqui tem outra tomada legal, daí aquela já não era mais legal, tirei. E foi assim. Uhum. Assim eu fiz o projeto, foi na prática, né? Cara. Não teve muita... E agora tá pronto, você já tá embutindo ali... Já tá com o fio passado, porque tem umas curvas que são bem difíceis de passar. Então eu espero realmente... Pra mim aquilo é uma mágica, bicho, quando os caras enfiam aquele passador ali. Eu nunca entendi como que dá pra fazer umas curvas, mas... Então, é que ele tem uma ponta que é bem mole, né? Que é um cobre então enrolado. Lado então que... ele é o guia, ele leva o resto. Se você tirar aquela ponta, fica muito mais difícil. Mas mesmo com aquela ponta, talvez pelos conduítes estarem soltos também, porque quando eles estão soltos, você força, ele estica. Ah, ele tá certo. Em vez de do negócio quando passar... Quando eles fazem, ele já tá preso ele já na tá parede. Preso. Então talvez depois de preso seja mais fácil. Tá certo, sem razão. Não sei. Espero que eu não precise passar mais nenhum fio, porque... Eu tive que tirar vários lugares das curvas que foram feitas para ele passar. Para ele passar, tá certo. E depois recolocar e daí fazer o barro em cima. Essas molduras da janela, os batentes, você fez com... Cruzeta. Com cruzeta, né? Eu fiz com cruzeta. Você abriu com a maquita, isso? É, com uma serra circular. Uma serra circular. É. Legal. Eu fiz o rebaixo para encaixar o vidro aí, né? Uhum. Vai ter que fazer algum acerto ainda, né? Alguma coisa. Mas isso faz um formão, faz uma planinha, né? Não, isso é né? pouca coisa. Não tem muito... Legal. Bom, acho que agora, não sei o que sobrou para nós ver aí. O que é, mutuca? Não, aquelas mosquinhas de chifre, sabe? Mosca do chifre. Eu já ouvi falar, mas que é uma mosquinha, ó. É só que ela não para de encher o saco. Ah, mas cara. Ela não pica. Não, mas ela fica lambendo o sal do seu corpo e não para. O tempo todo. Então dá nervoso. Quebra o leite da vaca isso aqui, né? A vaca quebra Ela fica nervosa fica também? Fica nervosa por causa de ficar voando em volta do chifre dela, por isso chama mosca do chifre. Por isso que chama mosca do chifre. Eu pensava que ela dava uma picada ali e depois não, formava é algum chata, bicho no chifre. Cara. Ela é muito chata. É por isso que chama mosca do chifre? Pelo que eu sei, né? Pode ser. Que seja mesmo. Eu não sei se tem alguma outra explicação. Ô Adriano, você tinha falado que optou pelo pau-pique porque ele foi mais em conta, quer dizer, construção com terra, porque era mais em conta que construção com ferro. Tá saindo mais em conta mesmo? Tá saindo mais em conta. Olha, a coisa mais cara que eu tive aqui, que me surpreendeu realmente o preço, foram as placas do forro. Foi muito caro. Bom, o material tá super caro, né, agora. Não, e agora eu tava te contando que eu preciso comprar essas barras de tubo de 100 PVC. Milímetros para fazer o esgoto. Cara, é uma paulada, tá? 160 paus, mais de R$160 cada barra. Você conta aí 8 barras, fora o que eu vou ter que pôr pras pingadeiras aí, para levar a água embora. Ah, essas mangueiras de incêndio aí, elas são para... São provisórias, né? Sair água. Mas então, é o provisório que de repente vai ficar, porque vai ser muito caro botar outro. Eu não sei como que eu vou fazer esse negócio ficar razoavelmente estético. Mas se não seria o tubo branco? Ou o tubo azul, né? O de agricultura. Meu. Eu acho que você vai ter que pintar de marrom, porque acho que vai ficar mais combinando. Pra não... Por isso eu tô achando que se tiver uma boa vedação, funcionar bem, deixar isso aqui mesmo, essas mangueiras. Pode ser. Foi uma saída que eu que era eu achei. Provisório, mas que de repente... Mas que de repente pode ser, porque você acha... Essas mangueiras, você vai em condomínios em São Paulo, eles têm que trocar de tempos em tempos. Tem que descartar por causa do tempo. E nunca foram usadas, né? Então não tem nenhum furo, não tem nada. Então dá pra usar. Onde que acha isso?
Ah, eu tenho um... É uns depósitos de coisas usadas, na... assim? É, na Dutrafer tinha, Dutrafer. Eu vi. Mas aqui eu tenho um ex-concunhado que é síndico no condomínio em São Paulo. Então ele já te direcionou, então, já. Quando ele tem troca, ele me fala, ah, tá trocando não sei o que, interessa? Interessa. Daí eu vou lá e busco. Essas mangueiras vieram de lá. Legal. E eu tô vendo que você tem ali também, aqui, esse vidrão aqui vai ser um vidro fixo. Vai ser um vidro temperado, fixo, né? É. Você tem vários aqui, tenho, né? Tenho seis dele, na realidade. Então, isso aí é uma coisa que quem vai fazer com pau-pique também tem que prever. Em função do material que você já tem, né? Porque, exato, você faz a janela em função do vidro que você tem, tipo, né? Tipo, você vai recortar depois, vai ser um... Eu saí procurando, achei esses grandes, falei, pô, legal, gostei, vim aqui e fiz o buraco pra ele. Sim, se ele tivesse outro formato, outra configuração, a janela seria diferente. Que, né? Nem a outra janela ali também, né? As duas janelas. As janelas vieram do mesmo lugar, do mesmo desmanche, todos esses vidros e as duas janelas. Então, as janelas do quarto. E que depois precisa tirar, desmontar, arrumar, né? Dar um trato, alinhar e tal. Nada veio pronto, são coisas velhas. Sim. Que precisam ser curadas, né? E onde é que foi que você arrumou esse material? Foi num depósito em Suzano, num desmanche de um cara que veio ficar aqui. Mas não chama desmanche isso, eles falam que é material usado, material de demolição. É, uma recicladora, né, alguma coisa do tipo. Tipo a Dutrafer, assim? Tipo a Dutrafer, ele tem um lugar bem bacana lá em Suzano, eu não vou lembrar, é do Fabiano. Não, mas não precisa saber, é o nome que se procura, tipo assim, não é casa rural, não é depósito de material de construção. Deve ter um nome específico aí, quem sabe fala pra nós nos comentários que nome que usa pra ele. Eu não vou lembrar. Que hoje em dia deve estar tendo cada vez mais cada essas vez mais, coisas, é. Né? Não, o cara tem uns guinchos, meu, que ele desmontou uma fábrica da Cargill, se não me engano, que tem vagões. Que isso? Então ele não tem os vagões, mas ele tem os guinchos que puxava os vagões, acho que pra dentro da fábrica, pra carregar alguma coisa do tipo. Mas tem um guincho que é pra locomotiva, guincho de solo. Que isso, cara? Fantástico, e tem uns menores que é pra vagão. Mas o que, que alguém vai reutilizar isso pra quê? Cara, eu vou te falar que se eu pusesse um guincho desses no alto daquele morro... Fazia um teleférico? Não, eu levava qualquer coisa lá pra cima, entendeu? Ah, tá. Era só ter um caminho, um trilho, nem precisa ser um trilho, pode ser um carrinho numa reta, ele puxa... Tá, pra puxar. Puxa um carro lá pra cima, se for o caso, entendeu? Ah, tô entendendo agora. É um guincho super forte, muito bacana. E eu fiquei, pirei no guincho, né? Falei, quero um guincho desse pra mim, mas não rolou, não dá. Ô Adriano, você era dentista, veio para a roça aqui, e agora na última conversa nossa, que nós conversamos pelo telefone, você falou que para terminar essa obra, você vai ter que arrumar trabalho fora do país. Não é para terminar essa obra, não. Ah, tá. É para fazer outro chalés, que agora essa é a última casa realmente que eu vou fazer, eu não vou fazer outra. Então agora daqui para frente vão ser chalés... E eu vou precisar de dinheiro para fazer esse chalés, cara. Tá, então se você fosse tocando devagarzinho, essa casa você terminava. Terminava. Não, e a casa vai ficar parada para quando eu voltar eu terminar. Tá. Você não quer que ninguém veja não, nela. Não, não quero que ninguém termine minha casa, é minha. Então ela vai ficar aqui me esperando. Eu vou voltar, daí depois que eu tiver alguns chalés aqui, eu vou voltar para essa casa aqui e vou terminar, e daí... Ou eu venho morar aqui, ou eu alugo aqui, não sei como vai ser o futuro dela. Essa é sua brincadeira. Essa é a brincadeira, né? Brincadeira séria, né? Mas, cara, então, por que, que você resolveu ir para a Europa? Porque lá se ganha mais, porque... Porque eu andei fazendo umas contas e recebendo um salário mínimo na Europa, eu consigo mandar uma parte, tirando o que eu preciso para viver lá. Digamos que eu arrume um trabalho... Seja do que for, vamos dizer que eu vou ser pedreiro na Europa. O mínimo que você ganha já é mais. O mínimo que eu ganho, eu andei falando com pessoas que moram lá, e a conta é mais ou menos a seguinte. Mesmo com toda essa migração do leste europeu, que faz tempo que está acontecendo. Mas do leste... Então, esse negócio da Ucrânia agora, só está saindo mulher... E gente com mais grana. E idoso. Não, idoso. Os homens estão proibidos de sair, porque eles têm que ficar para lutar. Ah, então a mão de obra está ficando. Exatamente, a mão de obra está ficando. Daí me falaram que o salário mínimo na Itália, que não existe uma regra, não existe uma lei como aqui que o governo determina o salário esse. Deve ser regional, talvez, será? Não, é nacional, mas... Tem variações. Gira em torno de 1.500 euros. Com 800, você eu vivo.
Eu Putz. Pago aluguel. Então você economiza então, metade. 700 euros são 3,5 pau por mês. Quando, cara, que eu nem como dentista se bobear, eu vou juntar 3,5 pau aqui, entendeu? Talvez se eu tivesse continuado na carreira, tivesse aí hoje já mais de 30 anos de consultório, eu conseguisse. Mas quando você largou, não, né? Não, quando eu larguei, não. Quando eu larguei, inclusive tinha piorado muito, né? Porque foi a época que os convênios vieram matando para odontologia. Por isso que eu larguei, porque eu falei, pô, agora eu vou ter que trabalhar para convênio. Não quero, né? É isso que eu quero da minha vida. Não vou, não vou arrumar patrão a essa altura do campeonato. E daí vim para a roça. Então a ideia é essa. Da ideia é ir morar um segundo. A princípio eu vou chegar em Nápoles, que eu tenho lá um emprego para colher azeitona em outubro. Que é a época. É. Então eu já vou ter, já vou conseguir fazer uma graninha para ficar um tempo para me sustentar. Mas para colher azeitona você ganha um pouco mais que o salário mínimo, né? Ganhar 50 euros por dia. Não vai dar muito mais. Vai dar mais, vai dar mais ou menos 50, a mesma 60, coisa. Vai ser. Mas já é alguma coisa para eu chegar e eu ter uma grana, porque depois eu quero ir pro norte, na fronteira com a Suíça. Por quê? Porque se eu conseguir morar na Itália e trabalhar na Suíça, daí o papo é outro, entendeu? Tô te falando que vai ser difícil você voltar, cara, não, porque você já tá com o plano de trabalhar na Suíça. Não, mas o plano é desse, é esse desde o começo. A Suíça não é euro, é? Ela virou para euro? Não, euro, não. E são os maiores salários da Europa, é Inglaterra franco, e Suíça. Franco-suíço. Franco-suíço. Mas equivale ao euro, né? Eles não deixam sair, eles não deixam aumentar. Mas lá se ganha melhor na Suíça. Se ganha melhor. É. Eu acho que enquanto na Itália tá ganhando, um salário mínimo está em torno de 1.500, na Suíça está em torno de 2.000 e não sei quanto. Então. Olha como que você viu tudo isso. Já. Ah, já vi tudo, cara. Viu que eu posso... Já estou inscrito em vários sites de emprego que ficam mandando mensagem. É só que eu não tenho endereço ainda, né? Lá. Ah, então precisava ter um endereço. Na realidade eu até tenho endereço. Mas você não está lá, né? Mas eu não estou lá, então não adianta eu me propor a emprego, né? Legal. Agora, vamos falar, você tem o passaporte italiano, né? Tenho, cidadania, tenho. Isso já facilita muito, muito, né? Porque eu posso chegar lá e trabalhar. E fala. E falo. Legal. E falo. Adriano, te desejo muito boa sorte. Obrigado. Viu? Porque você é um cara perseverante e, assim, corajoso. Teimoso, né? Eu não estava procurando eufemismos para essa palavra, porque eu não acho que você é teimoso. Não, eu também acho que não. Porque, né? Sabe por que eu detecto isso? Porque você está curtindo o que você está fazendo, sabe? E se a gente está curtindo, pô, não interessa. A vida é o momento presente. É o caminho que eu escolhi, né, cara? Eu escolhi, pô, viver aqui, então eu vou ter que usar o que aqui me oferece, né? Sou tido muito como teimoso por isso, né? Porque, pô, olhar de fora pode ser. Fico insistindo nisso aí. Há tanto tempo você tá aí e tal. Mas é um caminho, cara. Eu comecei... Se você for ver, eu comecei já velho pra começar. Numa coisa que nunca tinha feito na vida, né? Que foi agricultura. Mas é por isso que eu te falo que você é corajoso. É justamente exato. Por isso. Exato. E mudei de profissão tantas vezes. Fui dentista, fui pra agricultura. Continuo na agricultura, mas já tô vendo o negócio do turismo. Vai saber qual vai ser o próximo passo, entendeu? O lance, eu acho, é você vai fazer. Você tem que fazer o que te deixa feliz, o que te satisfaz. E nunca abandonar. Mesmo eu tendo abandonado a odontologia, a partir do momento que eu mudei, porque a odontologia realmente não me fazia feliz, né? Ficar trancado no consultório o dia inteiro me fazia muito mal. Uhum. Mas, tipo, agricultura, fala, pô, mas o cara não se dedica mais só à agricultura? Não, não me dedico mais só à agricultura, mas continuo sendo agricultor e tendo uma roça de lixia, plantei feijão, quando eu voltar, eu vou voltar para a agricultura, talvez de uma outra forma, com outras coisas, talvez mais voltadas pro turismo rural, mas você vai sempre agregando, né, cara? E outra, a odontologia, eu larguei da profissão, mas me ensinou tanta coisa, cara, que eu uso aqui. É mesmo? É, lógico, é forma de pensar, é estrutura, fazer ortodontia, então você tem... É estrutura. Entendeu? As forças que vão, resultante de força, você sempre aplica alguma coisa, né? É muito legal. Eu acho que a vida é aprender, cara. Não necessariamente ficar parado numa coisa só. Eu não conseguiria. Hoje, se eu fosse fazer uma faculdade, eu acho que eu iria trabalhar. Não ia fazer faculdade nenhuma, porque eu não ia realmente saber o que eu ia querer fazer.
eu teria que descobrir na prática. É isso aí. Ah. E assim, não tem idade para isso, né? Não, cara, acho que não. E outra, cara, a gente tá cada vez demorando mais para ficar velho, né? Sim. Então, vamos aproveitar, pô. Vamos viver essa vida a mais que a gente tem aí. Beleza. Adriano, obrigado por você ter convidado eu. Imagina, eu que agradeço, Chico. Foi um prazer essa nossa conversa gostosa. E, ó, Chico, vamos conversar ainda do negócio de fazer vivência aqui nessa casa logo mais. Então, cara, você quer botar esse assunto agora? Eu quero, mas então, assim... Fale. Pode, por favor. Não, porque eu falei pro Adriano que essa etapa de pau-pique, ela é muito favorável para as pessoas virem aqui e fazerem um workshop, um aprendizado. Claro, e assim, pago, né? As pessoas viriam aqui, durante a semana as casas estão livres, você pode cobrar para a pessoa um X, sim, né? Não sei se vai ter alimentação ou não, as pessoas... Isso é tudo tem que ser pensado. Então vamos já deixar aqui, porque está claro. Existe a possibilidade de, durante a semana, as pessoas virem aqui aprenderem por um X, sim, de valor que é a ser combinado. Vão aprender a fazer o fechamento das paredes, né, o barro, e toda essa construção aqui que você acompanhou, né? Então você sabe cada coisa aí, o material que foi feito na fundação, sim, né? E assim, tipo, dá um estímulo para as pessoas que querem construir uma casa, bioconstruir, né? Dizer, né? E é super possível, né? É. Se, principalmente se você não tiver a megalomania que eu tive de fazer um projeto desse tamanho, né? Eu acho que nele... Se fosse menorzinho, já estaria pronto, né? Hoje eu me cobro isso. Eu falo, pô, se eu tivesse feito um chalé... Já estaria pronto. Já teria feito dois. Olha só, então... Mas a ideia era eu vir morar aqui, ou eu poder voltar para minha casa e ter uma casa para alugar. Mas não tem problema nenhum. Não, eu acho que tá aí. Tiver... Já tá aí, exatamente, né? Exatamente. Isso aqui não se desfaz com o tempo. Não, não se desfaz e vai trazer muitos frutos ainda. Então, se as pessoas quiserem entrar em contato e falar assim, olha, eu quero ir, eu quero participar aí, né? Procura você no direct do Instagram. Ou no Instagram... Não dá seu celular, não. Não. Dá só o seu direct. Então é pé_vermelho. Não é vermelho, escrevo, não, é vermelho. Eu escrevo aqui embaixo, tá. Vai ter na descrição do vídeo. Eu acho que te filtra um pouquinho mais as mensagens para você. Legal, senão vai ficar ligando toda hora para você. E essa é uma coisa que vai acontecer, mas é uma coisa que é um embrião que tem que virar um produto logo. Então eu vou ter um prazinho aí, talvez, de até o meio do mês que vem, alguma coisa, para estar com a coisa mais... O maior número de visualizações dá nos primeiros 15 dias mesmo. Beleza. É agora mesmo. Tá. Vai coincidir. Ou você está falando que ainda precisa preparar isso? Não. Só armar o esquema para a pessoa vir, para não se meter numa roubada, né? Tem que ser um negócio bacana para todo mundo. Sim. Tem que ser uma vivência bacana. Mas que roubada? As casas já estão prontas, já tem roupa de cama. Sim, mas eu tenho que me organizar para poder servir o que eu ofereço, né? Tá bom. Senão fica muito atropelado. Vamos explicar. O Adriano, ele faz as coisas com muito capricho, muito cuidado. Ele é bem meticuloso. Por isso que ele tá falando isso. Dá pra ver pelo que ele tá falando. Eu gosto que as pessoas saem sorrindo daqui, cara. Que legal. Beleza. Adriano, parabéns. Então. Obrigado, valeu. E mais uma vez, obrigado. Eu que agradeço. Vou filmar você continuando a trabalhar, tá aí. Se a gente não falou alguma coisa, eu acho que o que a gente falou já foi muito bom. É isso aí, Chico. Eu agradeço a sua vinda aí mais uma vez. Que bom que você me chamou, porque eu tava pensando em você uns dias antes. E aí você... E uns tempos atrás eu tava assim, pô, não liguei mais pro Chico, né? Ele deve estar achando que eu desencanei dele. Daí uns tempos atrás, lembra que a gente se falou? Sim, o que, que foi mesmo? Eu não lembro. Não, eu te falei que eu ia começar a barrer a casa e tal, né? Que não tinha terminado, não lembro o que que era, mas eu falei, deixa eu dar um alô lá pro Chico. Falar que eu tô vivo. Exato. É que eu achei que a casa tava pronta, né? Pô, eu também achei. Eu achei que ia tá. Mas infelizmente, ou felizmente, ué, vai saber. Um pouquinho de água aí pra amolecer. Isso é muito bom, trabalhar com a terra, acho que reconecta a gente com... É terapêutico. Terapêutico, é isso aí. E onde você aprendeu italiano? Você estudou em colégio italiano? Em casa, estudei em colégio italiano, mas aprendi em casa. Antes até de aprender português. Antes de português? Porque em casa
Meu pai queria aprender italiano, né, pá? Ah, então já foi. Só falava italiano em casa. É. E daí eu fui pra uma escola italiana e os caras pediram pra parar de falar italiano em casa. A própria escola. Mas por que você tava aprendendo errado com a sua mãe? Não, porque a gente não sabia falar português. Começa a ficar atrapalhado. É. Ai, ai. Deus falou. Mas perdi muito, né? Depois que meus avós morreram. Mas você não esquece mais, né, bicho? Não, assim, pouco de tempo lá retoma muito, né? 10, 15 dias você já falando. E você vai pensar que é a sua língua mesmo. O problema é que toda língua é viva. Então a língua vai evoluindo. O italiano que eu aprendi é o italiano da Segunda Guerra, quando avós vieram, né? Tá. Então é uma... Tem termos novos, gíria nova. É. Como que fala gíria em italiano? Pô, eu não sei. É uma palavra que até hoje eu não consegui descobrir. Ninguém me falou como que era. Eu não sei. Mas tem várias palavras que eu não sei como colocar na língua, que eu tô aprendendo agora. São palavras novas? É, ou palavras que eram pouco usadas na época do meu avô. Uh-huh. Tipo, uma vez eu fui viajar pra lá e pedi uma coisa pra um cara de uma loja... E ele não sabia. Não, ele falou pra mim, não, espera um pouco, porque eu tô resolvendo um negócio aqui e já faço pra você. Daí eu respondi pra ele que não tinha premura. Aham, uh-huh. E premura é antigo. O cara falou, que língua é essa? E era um velho. Ele falou, que língua é essa que você tá falando? Porque é freta hoje, né? Hoje. Daí a mulher dele veio lá de dentro com as tamancas na mão, dando bronca ali. Ele falou, você não conhece premura, não sei o quê. Mas é... Premura. É, e o engraçado é que eu entrei numa outra loja e tinha um cara bem mais novo que eu no caixa e comecei a conversar com ele. Ele virou pra mim e falou assim... Don't say. Você é brasileiro? Eu falei, sou. Você é de São Paulo? Eu falei, sou. Porque vem muitos falando igual a você aqui. São Paulo aqui? Você conhece São Paulo? Eu falei, não. Mas eu tenho uma amiga que mora em São Paulo e fala italiano idêntico ao seu. Falei, pô... Então eu já me entreguei na... Thank you.